Atenção! Cadê o bandido? Atenção! Atenção, fica! Atenção, late! Atenção! Atenção, atenção! Vamos pegar o bandido! Cadê o bandido? Atenção! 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 Show! Vamos pegar atenção! Show! Atenção! Mas late! Late, você vai mexer! Atenção! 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 Show! Atenção! Vamos! Atenção! Vamos, sirene! Vamos! Atenção! Atenção! Show! Atenção! Tio, socorro! Atenção! Atenção! Late! Late! Vamos! Vamos! Isso, garota! Late! Vamos! Late! Isso! Late! Atenção agora, hein? Atenção! Atenção! Isso, vai! Segura! Segura! Liga pra cá! Isso, late! Segura! Segura! Vamos! Segura! Olha só! Pega outra! Pega outra! Atenção! Atenção, Sonia! Atenção, ó, bandido! Atenção! Isso, garota! Segura! Segura! Isso, larga, larga, larga. Isso, garota. Isso. Atenção. Isso. Faz a latinha, fica parada. Isso, late. Late, vamos. Late. Late. Late, vamos. Vamos, garota. Atenção. Late, no chão. Isso, atenção. Isso, atenção. Vamos, late. Late. Faz a latinha. Isso, late. Serena, isso, escolta. Andando devagar. Ela não pode virar a bunda. Virou a bunda, você chuta. Escolta, vamos. Escolta. Escolta. Atenção. Escolta. Isso. Escolta. Isso. Escolta. Escolta. Vamos. Escolta. Isso. Ah, vamos. Isso, garoto. Segura. Segura. Isso, garota. Isso. Parou. Ah, larga. Não, quando eu falar parou... Só quando ela larga a manga. Aí você larga. Segura a manga, pode. Sente. Aquela lá. Nessa daí não. Aquela lá. Mexe, eu só vou mandar ela cuidar. Cuidar, hein? Olha, cuidar. Cuida, atenção. Cuida. Eu quero que você dê a manga na cabeça. Ó. Vamos focar. Justamente, ela não pode perder o foco, tá? Tá. Isso. Escolta, vamos. Serena, escolta, ó. Escolta, isso. Escolta. Premiou, premiou, premiou. Aí, garota, não, não, quase não. Premiou já parado. Fica com a mão. Isso. Fica com a mão parada, atrás do peito, tá? No peito, no peito, no peito. Isso. Fica parado. Isso, garota! Ó, vocês viram um detalhe? Isso é que é saber morder. Vou fazer de novo. O cão não tem que morder só porque mexe. Alto! Larga! Ó, cuida! Cuida! Aqui é pra ela cuidar, ela não pode morder. Na hora que eu der o comando de ataque, ela vai morder sob comando, mesmo que ele esteja parado. Vamos supor que ele é um bandido. Eu vi a outra mão dele mexer pra pegar uma arma nas costas. Ó. Isso, garota. Entendeu? Vou mandar largar de novo. Larga.
Mandei largar. Agora eu vou falar não, ele vai mexer e ela não pode morder. Não! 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 Fica! Fica! Não! Não! Fica! Fica! Ele vai vir pôr a manga em cima dela. Não! Fica! Vai pôr a manga em cima dela. Não! Não! Põe a manga em cima dela. Não! Up! Ei! Fica! Agora ele afasta. Vou mandar ela ir buscar ele cuidar e trazer ele escolta. Serena, atenção. Cuidar! Cuida! Ei! Atenção! Cuida! Escolta! Mão na cabeça! Escolta! Vamos! Escolta! Escolta! Isso! Isso! Aê, garota! Isso! Aê! Vamos fazer de novo! Que aí o Lucas está aprendendo. Eu vou mostrar como que ele tem que fazer mais rápido. Larga! Mexe! Cuida! Cuida! Gente, é a segunda vez que nós estamos fazendo isso com ela. Ela está pegando muito rápido. Mão na cabeça! Isso! Late! Late! Isso! Late! Isso! Late! Isso! Aí, garota! Muito bem! Aí! Ó, sem querer, ela deu uma coisa que a gente não queria. Ou melhor, que a gente queria. Sem querer. Alto. Ei! Larga. Alto. Larga. Isso. Muito bem. Vamos lá de novo. Só que agora ela tem que descontar. Mão na cabeça. Atenção. Cuida. Aí, rapaz, vem andando devagar. Serena. Escolta. Atenção. Escolta. Escolta. Vamos. Escolta. Isso. Escolta. Ó. Isso, isso. Aê, muito bem, garota. Isso, segura, larga a mão. Aí, garoto, correu. Vazou, vaza no portão. Atenção, atenção. Agora tem que procurar o bandido, atenção. Vai, abre e sai fora. Isso, vai, vai. Isso. Não, fecha, filha da puta. Ainda bem que eu não soltei. Nossa, ó, você vê? Você vê, ó. Eu ia soltar pra ela ir pro portão. Olha um erro, sim, com falta de comunicação. E ele já sabe, quando eu faço isso, ele tem que sair e fechar o portão. Ele simplesmente vazou e deixou o portão aberto. Ainda bem que eu não sou pastor, ele tem que subir em cima do carro. Vamos lá de novo, ó. Ia ter que pular dentro da piscina. Vem, vamos, Serena, aqui. Junto. Cuida, ei, cuida, up. Mexe, não deixa ela perder o foco. Mão na cabeça, rapaz. Escolta, vem devagar, rapaz. Escolta, vamos, escolta. Não deixa ela virar, escolta. Isso, isso, isso. Segura, larga a mão e corre lá. Atenção, atenção, vamos, atenção. Bora, vai, isso, vai, isso. Vamos. Mexe aqui no portão. Atenção, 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 Serena. Atenção. Pode ir que eu tô seguro. Vamos, vamos, vamos. Atenção. Isso, garota. Isso. Atenção. Isso. Parou, parou. Afasta. Ó, agora vocês vão ver outra coisa. Ele vai entrar comigo com ela solta. Acabamos de fazer guarda-defesa. Isso tem que ter respeito. Se ela fizer algo, ela vai tomar correção. Porque não pode. Eu sou líder, não estou permitindo. Fechou? Vamos lá. Ei, para trás, vai. Vem, Lucas. Não. Ei, não. Fica. Serena. Ei, senta. Fica. Ei, Lucas. Bom, fica. Entra aqui comigo. Não. Vem, Serena. Devagar, ó. Isso. Pode passar a mão nela. Fica aqui. Isso.
Muito bem. Vocês entenderam o treinamento? É assim que o cão tem que ser. Olha a cara desesperada do Matheus. É assim que o treinamento tem que ser. É assim que o cachorro tem que respeitar. Acabou o treinamento, ele tá comigo. Se eu meter a mão nessa guia e der comando, ela vai virar contra ele de novo. Tá? Isso é hierarquia, liderança, respeito, disciplina. Tudo isso a gente tem que trabalhar junto. Aqui. Liga. Não. Isso. Pronto. É assim que tem que ser. Fechou? É. Vocês vão acompanhar, nós vamos começar a fazer um pouquinho mais de vídeos para que vocês entendam e aprendam a ter um controle maior dos cães, a ter uma maior disciplina com os seus cães, que isso é importantíssimo, e trabalhar essa parte psicológica do cão, que isso é de suma importância, para que vocês tenham isso aqui.